Pedro, então vamos lá. Explica-me uma coisa. O que é esse espacinho aí que tu tens aí a 380 km do Estádio da Luz? Espetáculo. Ora bem, este espacinho é uma área da minha casa em que me ocupa cerca de 55 metros quadrados, coisa pequenita. E opa, quando comprei casa, arranjei aqui um cantinho para começar a meter as minhas coisinhas do futebol. Eu joguei futebol desde os 12 anos e sempre estive ligado ao futebol e já tinha algumas coisas de medalhas e taças que ganhava em torneios e assim. E depois também, quando era pequena, também gostava de fazer coleção. Sempre tive ligado um gosto pelo colecionismo. E pronto, comecei aqui a colocar algumas coisitas. Opa, e num curto espaço de tempo isto começou a crescer, novas ideias, com a ajuda da minha esposa também. Opa, agora tenho isto. Neste momento acho que não tenho espaço para colocar nem que seja um pino do Benfica, porque tenho tudo já preenchido. E tenho aqui uma coisa bonita de se ver, como eu costumo dizer. Tens isso, tens há quantos anos? Olha, eu comecei com isto em 2007. E agora, passar tantos anos, quantos objetos tens? Olha, nunca perdi tempo para contá-los assim, sei mais ou menos, ando à volta dos 2.200, 2.300 artigos. Mais coisa, menos coisa. Oh Pedro, Um pouco. quanto dinheiro é que tu gastas nisso? Quanto é que está aí? Tens noção? Opa, tenho noção de algumas coisas, olha. Há coisas que não se pode dizer. Ah, nem à minha mulher posso dizer. Sim, não Se te custou. comprometas, não vale a pena. Não. Ela sabe, algumas coisas ela sabe, outras. Tenho uma pequena ideia. Mas sim, opa, tenho aqui um grande investimento, desde as obras, não é? Para preparar tudo. E depois as peças são, tenho aqui artigos que me custaram um bom dinheirinho. O que eu tenho aqui investido, sei lá, dava para ir de férias, sei lá, aí às Maldivas ou caraças, à vontade. As Maldivas tinhas que voltar e aí podes ir quando quiseres, também é É, verdade. mas as Maldivas, aquilo era para 15 dias, isto é para a vida toda, meu. São as Exatamente. coisas. Oh Pedro, mas tens noção de qual é a peça mais cara que tu tens aí e que podes dizer, desde que podes dizer, sabes qual é que foi a mais cara? Já dei à volta dos 300, €400 por algumas peças. Mostra-me lá uma que eu sei que tens aí. Ora bem, é assim. Eu vou-te Podes mostrar aqui começar algumas. agora aí e mostrar o que quiseres, que nós temos aqui Eu vou para nos começar a mostrar, policiarmos. então vou-me levantar para pegar no telemóvel e fazer uma visita guiada. Ora, é isso Aqui que nós uma visita queremos. virtual. Bora! Vou fazer uma visita como se estivessem a entrar aqui no meu espaço. Ah, sim, eu queria ver isso, que só a porta do lado de fora, eu só queria a porta. Mostra-me lá. Mas podes sair da sala só para mostrar a porta, se faz favor. Abre. Olha para essa porta. Isto é o que separa o resto da casa para a sala. Tem que Ninguém arranjar isso entra para a aí porta do meu enganado. quarto. Portanto, isto é a vista quando entras aqui no espaço. O teto está todo forrado com cascóis, de cima a baixo. Quantos Espetáculo. cascóis tens, ó Pedro? Tenho à volta de 600 cascóis. Aqui é expostos, entre no teto e nas paredes, tenho à volta de uns 400 cascóis. Oh Pedro, o cascol custa 5 € é fazer as contas. Não entres por aí, não quero fazer essas contas. Oh Pá, Pedro, aqui tu tem tens cascóis alguns teus, quadros. não tens? Tu tens Aqui cascóis teus? Ou já não comecei a tens? meter quadros de algumas equipas, das primeiras equipas do Benfica. Alguns dos grandes jogadores também. Sim, alguns grandes jogadores.
Aqui algumas montagens que eu fiz para fazer decoração à porta. Ai, está muito frio. Um painel enorme com o símbolo. Óbvio. A minha bicicleta, do Benfica. Estão aí também muitas horas de trabalho. Muitas horas. Pedro, a tua mulher também é do Benfica. Que me foi oferecida pelo Moreira. Além da camisola. Uma camisola que era dele. Pedro, tu conheces muitos jogadores? Alguns. Não é fácil chegar ao pé deles. E o Benfica ajuda? Te imagino que deve ajudar imenso um museu à parte, só que não. Como é que é o Benfica? Como é que o Benfica te trata? Igual como aos outros, não me ajuda em nada. Pois também calculei que sim. Nada. Aqui algumas das minhas camisolas que eu tenho. Aquele taco do hóquei é o quê? Cascóis, ainda tenho este lote e depois tenho mais aquele lote. Por isso... Pedro, o Tiago estava-te a perguntar onde é que conseguiste este taco do hóquei. Ah, olha, aqui tenho uns patins que eram do Luís Viana. Sim. Estes patins. A joalheira também era do Luís Viana. A luva era do López. Uma bola da final da Taça de Portugal em São João da Madeira. O taco foi-me oferecido pelo Ricardo Silva, que era o guarda-redes. Sim. Já foi-me oferecido num jogo que a gente teve com o Porto. Tenho aqui uma foto com ele, onde ele me deu. Não sei se conseguem ver. Sim. Neste dia, se ganhássemos o jogo, éramos campeões. Depois de uma série de 10 anos seguidas do Porto ser campeão, empatámos 5-5 e depois fomos ao último jogo a Almeirim. Fui lá ver o jogo, Almeirim, jogo logo em patins. Fomos campeões. Aqui é uma cadeira do antigo estádio. Ei, como é que conseguiste a cadeira? Ah, não foi fácil. Não podes contar, é segredo. Eu fui ver o jogo, não é? O último jogo do Estádio da Luz. E no final, antes de sair, ainda fui para a festa no relvado. Olha, tenho aqui uma foto para assinalar eu arrancar um grande pedaço de relva do Estádio da Luz. A relva é que é pior para manter. Por acaso agora, pronto, já se estragou, não é? Mas já. A minha não, também. Eu levei uma mochila e enfiei a relva na mochila e estava com peso brutal nas costas. Mas depois saímos do estádio e estavam os seguranças à porta, não deixavam sair com as cadeiras. Pronto, tive que deixar a minha no portão. Mas depois estava a malta a tirar cadeiras para a parte de fora. E, entretanto, houve um fulano que atirou uma cadeira e eu consegui apanhar uma. E cá está ela. Mas também já tenho uma do novo. Ora, peraí. Essa como é que consegue? Essa custa mais a perceber como é que a tens aí. Esta também tem que se lhe diga. Opa, na zona onde eu costumo ficar, eu tenho lugar anual no topo norte, piso zero, ao pé dos diabos. E normalmente a gente está sempre em pé, em cima das cadeiras, de vez em quando parte uma. Houve um jogo em que partiu uma cadeira e eu disse ao meu colega do lado, disse, João, dá cá a cadeira que eu vou levar a cadeira. Ele disse, achas, não consegues levar a cadeira. E eu, deixa cá ficar que eu vou levar a cadeira. No final do jogo pedi a um amigo meu um casaco enorme, cobri a cadeira, estava a sair... O rei da cadeira começou-me a escorregar e caiu. Caiu, os seguranças começaram a ficar um pouquinho assim de canto. Mas eu baixei-me, consegui pegar a cadeira, pá, e consegui-me pirar fora do estádio com a cadeira. Mas esta aqui é outra parte. Não vi isto. Elas. Não te vem buscar a cadeira. O Vieira a bater amanhã e à porta. Ah, faz mal. Este é o fato. O fato que era do Jonas. Já está aqui... Com a máscara Covid e tudo, hein?
E esse, como é que conseguiste esse? Olha, com uma dedicatória. Como é que conseguiste esse, Pedro? Alecas. É tudo personalizado, olha. Tudo, lencinho número 10, o cinto também é número 10, tudo, todo pimpão. Já Pedro. Já uma vez vestiste isso? Quando eu tinha uns 18 anos era capaz de me servir, agora já não serve. Fica muito slim, não serve para mim. E este aqui, tenho que arranjar agora outro manequim, que este era o do Moreira. O do Moreira estava ali exposto. Isto é tudo personalizado e eles têm aqui tudo. Onde é que tem aqui? Olha, para vocês conseguirem tudo com os nomes deles. É tudo, tudo XPTO. Estas são as meninas aqui do meu museu. Que espetáculo. Não, isso é... Isso devia estar guardado. Tipo, Maria Fernanda é o nome da filha, da primeira filha de Jonas. Por acaso, vocês estavam-me a perguntar como é que eu consegui ali o fato. E a pessoa que me conseguiu o fato, através de Jonas, mostrou-lhe alguma coisa aqui do meu espaço. E uma das coisas que ele perguntou foi como é que eu consegui aquelas botas, porque ele já não fazia ideia onde é que as botas paravam. E então eu tive-lhe a contar como é que as botas vieram chegar aqui. Aqui tenho uma que é do Renato Sanches. Uhum. Olha. Bons momentos que também nos deram. Também. 35. Aqui também tenho uma relíquia, que é uma casal voss. Ela. Oh, Pedro, a inveja aqui que há uma tenho. Coleção dos meus livros. Tem muita leitura, benfiquista. É, mas não tenho muito tempo para ler. Eu compro e guardo. Nunca li nenhum. É só para ficar bonito. É só mais um para a maior parte das pessoas. E pronto, é isto a vista. Mostra lá a do Cardoso. Tens aí as esteiras do Cardoso? Tenho. As do Cardoso estão aqui. Quanto é que essas te custaram? Opa, estas por acaso foi um grande negócio que eu fiz na net. Oscar Tiago é o nome do primeiro filho dele. Olha, não eram réplicas, tinha mais sorte que agora, que as esteiras não são. Estas por acaso eu fiz um negócio da China, mesmo na internet. Comprei as chuteiras e um isqueiro, este isqueiro da Zippo. Eu tenho aqui, que foi este. 35 euros. Ela! Opa, 30... 35 euros, também tinha umas esteiras do Cardoso aqui em casa, realmente. Epá, mas eu quando vi aquilo, eu entrei logo em contacto com a pessoa que a estava a vender, acertámos o valor, fiz logo a transferência, passado uma ou duas horas liga-me novamente a dizer que afinal, que achava pouco dinheiro, se poderia dar mais, eu disse, olha, desculpa, mas já acertámos o valor, acho que fica-te muito mal, agora estás a querer exigir mais. Depois de muita insistência, ele, pronto, então dá lá mais 5 euros e fechamos o negócio. Eu disse, não, é 35 e nada mais. Aliás, já está a transferência feita. Pronto, lá acordámos, 35 euros. Está um homem de negócios. Só um zinho vale 25 euros, por isso. Um homem de negócios, é por isso é que tu tens tanta coisa aí. É por saberes negociar bem, Pedro. Outras coisas que conta bastante é tens que andar sempre em cima dos negócios. Pois. Tens aí uma água embalsamada? Tenho. Mas isso, cuidado que o PAM vem aqui e lixa-me, pá. Não tem nada. E esta, tenho aqui, este placar fui eu que fiz. É tipo uma imitação daquilo que temos no estádio para os voos da águia. E eu já tinha a águia embalsamada, mas tinha foi um amigo meu caçador que por acaso, por acidente, chumbou a águia.
e eu depois, a águia estava ferida, mas não ia sobreviver, não é? E então eu aproveitei e mandei embalsamar e fiz aqui uma estátua aqui para o espaço. Esta é uma das penas da Águia Vitória que faz os voos no estádio. Foi o André, o tratador, que me ofereceu. Tens uma pena da Águia Vitória? Opa, yeah. Oh Pedro, o que é que tu não tens aí? Ainda faltam muitas coisas. O que é que tu gostavas de ter aí? Não é assim uma coisa que... Olha, por acaso, mas falando bem a sério, uma das coisas que eu gostava de ter aqui era há uma peça que saiu há alguns anos, que é uma imagem, um busto do Eusébio. Não sei se já viram. É feito, não é em bronze, é um material assim parecido com o bronze, só que ainda está fora do meu orçamento. Não tenho capital. Nunca conseguiste uma camisola do Eusébio? Não, isso é muito difícil. Isso é muito difícil. Devem ser carinho. Isso é outro está tudo quase num museu. Está quase tudo. Os meus são colecionadores de camisolas de chama-se camisolas de jogo. Neste caso, camisolas usadas pelos jogadores. E uma camisola do Eusébio. Eu tenho um amigo meu que tem uma, conseguiu no leilão e andou à volta dos 2.000, 2.500 euros. 2.500 euros por uma camisola de Eusébio. Yeah. Há dois, três anos fui contactado por uma pessoa, um colecionador no Brasil, em que eles queriam ter uma camisola em leilão do Eusébio. E a base de licitação andava nos 2.550 euros. Ai. Para terem uma ideia. Uma camisola mais recente, de há 2, 3, 4 anos, dependentemente do jogador, até sempre à volta dos 150, 180 a 200 euros. Pois. Se calhar, são se outros for... campeonatos, eu não entro nessa liga ou no jogo. Se calhar a do Gilberto é mais barata, vê lá isso. Se calhar há menos procura. A do Gilberto. Ah. A do Gilberto de que deves conseguir mais barata. Olha, e não é só de Gilberto, ainda há pouco tempo vi no LX uma venda do Nuno Tavares por 70 euros. Por isso. Olha, espera aí, pode estar aqui a acontecer alguma coisa. Francisco Rosa disse que tem uma camisola do Eusébio. Olha. Outra camisola desde que aqui há 20 anos me deixes de ir buscar. Opa! Ele empresta-te a camisola durante 20 anos. Exatamente, ele disse: tenho uma camisola do Eusébio, dou-te a camisola desde que daqui a 20 anos me deixes de ir buscar. Pois, daqui a 20 anos ela deve valer para aí uns 10 mil euros. O que é que tu achas? Só para vos explicar, tudo o que eu tenho aqui, eu fiz um seguro, tenho o seguro da minha casa e esta parte também tenho. E tive que atribuir um valor a quase todas as peças, aquelas que achavam que têm mais valor, por isso tudo que eu tenho aqui está no seguro. Foi difícil avaliar esses artefactos todos, mais, não pelo número, mas dar um preço a coisas que se calhar são inestimáveis. É assim, é claro, se tu me disseres assim, olha, mas para ti qual é a peça mais valiosa? Olha, muito sinceramente... Não te vou estar a dizer, olha, só porque esta custou 20, aquela custou 30. Eu, o que eu chamo valioso, para mim tudo do Benfica é valioso. Prontos. Não consigo dizer assim, olha, é mais valioso aquilo ou aquilo. Não. Para mim tudo tem valor. Desde que seja uma caneta, olha que tenho aqui algumas, ou uma bola. Pá, para mim é tudo valioso. Ó Pedro, mas se nós conseguirmos uma camisola do Eusébio aí para o teu museu, pá, já ganhei a noite, acredita? Caramba, ganhaste tu e ganhei eu. Já valia a pena. Já mandei aqui mensagem ao Francisco, agora é esperar. Um grande obrigado ao Francisco pela Olha, obrigado. Uma das coleções antigas, que também há pouco tempo consegui, são carteirinhas de fósforos. Não sei se conseguem ver, sim. Os fósforos. Isto é da época 77, 78. Isto também foi uma coleção, é nova. É, também. Há pouco tempo. Aqui também uma coleção muito antiga, que era de garrafas de bebidas, de licores, em que temos aqui o vento, foi-lhe atribuído ao rum.
Estão todas por abrir. Estão todas intactas. O Eusébio era um licor de morango. Por acaso, quando não, coloquei... É esta... muito bonito. Quando coloquei esta coleção na minha página do Facebook, eu tenho alguns ex-jogadores do Benfica que também são meus amigos. Um deles, o José Luís, o Maniche, o Veloso. Alguns deles vieram comentar que ainda tinham esta coleção também com eles. Não, mas isso é muito bonito. Tu tens aí coisas que eu nem sabia que existiam, ó Pedro. Ah, tem coisas muito antigas. Eu gosto muito de tentar encontrar coisas antigas. Porque essas para mim são as que têm mais valor também. Também consegui há pouco tempo deixa-me tirar esta daqui. Não sei se conseguem ver aqui. Um cinzeiro que fizeram na altura de 1960-61 para comemorar os 70 europeus. Também é muito antigo. Um canivete também que fizeram para campeões europeus, em que de um lado tem o jogo Benfica-Barcelona, ganhámos 3-2, e do outro o Benfica-Real Madrid. Ela! Mas tem aqui outro. E este está aqui na que eu chamo assim mais... Isto aqui, sabem o que é isto aqui? Um bilhete. É um bilhete? Final foi o bilhete da final de 62. Opa! Olha para isso. Olha que essa também não deve ser barata. Se tu algum dia tiveres que vender isso, tu ainda consegues um bom dinheiro. Essa até tento esconder aqui um bocadinho, que é para ninguém saber que eu tenho isto. Olha, tu fizeste bem dizer aqui para a malta. Ó Pedro, e há alguma que levas sempre para o estádio? Alguma amuleta aí da coleção? Alguma coisa que dê sorte? Estamos a precisar. É assim, eu por acaso, quando vou aos jogos, procuro levar sempre a mesma peça de roupa. Ou a mesma camisola ou mesmo cachecol. Mas... há cerca de 2-3 anos para cá, não vou identificado para o estádio. Pessoalmente para os estádios fora do Estádio da Luz. Pois. É que tive aí uma situação que não foi nada agradável e então, a partir desse momento, vou à casual. Sim. Se calhar o amuleto era a cadeira que tu trouxeste. Se calhar desde que trouxeste a cadeira que eu fiquei com os Olha, a cadeira fazia-me falta no dia em que fui apertado, fazia-me falta a cadeira. A cadeira é mais alta. Tristeza, hein? Infelizmente aconteceu. Olha, mas se conseguires a camisola do Eusébio, depois tens que mandar uma foto com ela para nós passarmos aqui no programa. Está bem. Ah. Faço tudo e mais alguma coisa. Se eu preciso ir à casa do senhor buscá-la, eu também vou. Olha, Pedro, o que é que uma pessoa tem que fazer se quiser ver esse museu? Tu aceitas visitas, levas dinheiro ou alguma maneira de poderem não. ver o museu? Uma das coisas que há bocado vocês estavam a falar, o Benfica tem conhecimento do meu espaço desde o início. Aliás, fui contactado logo na altura por parte de algum elemento da direção do Benfica em que não posso, por exemplo, cobrar entradas para pessoas que quiserem vir aqui visitar. Isso também faz todo sentido. Porque estava a usar o nome do Benfica em meu benefício próprio, não é? Me faço entender. Não posso estar ali, claro, olha, queres vir à minha casa? Olha, vais pagar 5€ e vais ver aqui a minha coleção. Não faz sentido. Isto é a minha coleção pessoal, particular. E faço gosto. Há pessoas que me ligam, outras através da internet, gostavam de vir cá. E, não, dependentemente da minha disponibilidade, aceito que eles venham cá visitar. Já vieram cá a malta sem ser do Benfica. Sportinguistas, esportistas, já cá estiveram. Ó Pedro, e há alguma maneira que as pessoas que nos estão a ver e te queiram ajudar com algum artigo, mandam-te mensagem para o Facebook ou para o Instagram? Qual é que é? Queres deixar o contacto para se alguém te quiser mandar? Seja Facebook ou Instagram, podem mandar para qualquer um deles, que eu respondo sempre. Aliás, algumas das pessoas, às vezes, quando têm coisas para vender, neste caso, que é mais as pessoas que querem vender, não é? Entendo perfeitamente. Entram em contacto por mensagem pelo Facebook ou pelo Instagram, a perguntar se têm interesse, se querem comprar. Mas é mais pelas redes sociais.
Ok. Sabes o teu nome de. No, tu tens. Deixa cá ver. É Pedro. No Facebook é Pedro Maia SLB. E a minha página do Facebook é Museu Particular do Benfica Pedro Maia. Pronto, então já podem contactar por aí. Também tem o Instagram, que conseguem chegar lá através de Pedro Maia. Quem tiver algum artigo que gostasse de ver neste museu e apoiar um projeto particular tão bonito como este, já sabem, mandem mensagem ao Pedro ou mandem mensagem ao Visão Vermelha e depois nós falamos com ele. Vamos tentar que este museu seja ainda mais bonito do que ele já é. Ah, muito obrigado. Da minha parte, muito obrigado. Pedro, fiquei mesmo contente de ter estado aqui contigo. E acho que posso falar também pelos restantes elementos. Foi uma noite bem passada a falar do Benfica e agora é o momento alto, foi ver este museu, que acho que todos os benfiquistas gostavam de ter um assim. É pá, e juro-te, se alguma vez... Já quero-te agradecer a oportunidade de ter participado e ter partilhado estas horitas aqui com vocês e estarmos a falar todos do Benfica, que todos nós amamos e gostamos muito do Benfica, apesar da altura não ser das melhores, não é? Mas desejamos que melhores dias virão e espero um dia estar aqui novamente a falar com vocês, a falar de coisas boas. E ontem ganhámos 4-0, 5-0, estamos a dar cabo dos gajos e agora vamos ganhar este caneco, vamos ganhar aquele, e será bom sinal e terei todo o gosto em voltar a participar com vocês. E Pedro, sim, se alguma vez estiver aí para os teus lados, eu peço para enviar os teus contactos para ir ver esse bilhete da Champions. Olha, só vos digo uma coisa, quando vocês virem cá ao Norte, digam-me, aqui come-se bem e bebe-se bem, aqui no Norte, pá. Ah, isso é que eu preciso. Pedro, não me vou esquecer disso, Pedro.